Nós estamos começando o programa Verdade e Vida, programa da Igreja Presbiteriana do Brasil, e eu quero registrar aqui a nossa gratidão pela sua audiência, pelo seu apoio a este programa. Este programa tem ido ao ar toda semana, em toda a nação brasileira, levando a esperança do Evangelho de Jesus Cristo. No programa de hoje, nós vamos tratar de um assunto importantíssimo: como eu posso ser feliz. E vamos fundamentar esta mensagem no Salmo 1, versos 1 a 3. Vamos ouvir a leitura desse texto. Bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. Antes, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à corrente de águas, que, no devido tempo, dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Eu quero ter a liberdade de fazer a você uma pergunta. Uma pergunta pessoal. E a pergunta é esta: você é uma pessoa feliz? Bom, não precisa ter nem muita pressa para responder, porque esta pergunta não é tão simples e nem é tão óbvia como parece. Eu explico. Eu estava certa feita na África do Sul, numa missão chamada Kwasi-Zabantu. E uma das pessoas que nos acompanhava na nossa caravana perguntou à esposa de um dos missionários da missão se ela era submissa ao seu marido. Ela respondeu assim: eu posso lhe garantir que o meu marido me ama. Mas se eu sou submissa a ele ou não, essa pergunta não tem que ser feita a mim, tem que ser feita a ele. E eu gostei da resposta. Então deixa eu lhe fazer agora uma segunda pergunta. Seu marido, sua esposa, seu pai, sua mãe, seus filhos podem dizer que você é uma pessoa feliz? Pois eu quero tratar deste assunto com você neste momento. A felicidade, ela é legítima. Deus nos criou para sermos felizes. Concordo com o Dr. John Piper quando diz que o problema do homem não é a procura da felicidade. O problema do homem é quando ele contenta-se com uma felicidade pequena demais, terrena demais, limitada demais, quando Deus nos criou para a maior de todas as felicidades. A felicidade de conhecê-lo, de amá-lo, de fruí-lo, de glorificá-lo. Mas a grande pergunta é: como você pode ser feliz? O Salmo 1, que é o prefácio do Saltério, abre as comportas desta grande poesia bíblica, trazendo para nós este mapa da felicidade. Como é que você pode ser feliz? Há três dicas aqui fundamentais para você encontrar a verdadeira felicidade. Primeiro, você é feliz por aquilo que você evita. Olha comigo o verso primeiro, diz assim: bem-aventurado o homem que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, nem se assenta na roda dos escarnecedores. A mídia despeja todos os dias nos seus ouvidos e diante dos seus olhos a seguinte propaganda: você vai ser feliz se você beber todas as taças dos prazeres, se você não se reprimir, se você buscar em todas as fontes, indo com sede ao pote, para encontrar em tudo quanto o mundo lhe oferece esta felicidade que você tanto anseia no seu coração. Entretanto, esse texto está nos dizendo: você quer ser feliz? Cuidado com o conselho dos ímpios. Eles não levam Deus a sério. Você quer ser feliz? Não pare no caminho dos pecadores.
eles estão na contramão da vontade de Deus. Você quer feliz? Não se assente na roda dos escarnecedores, eles blasfemam de Deus. Se você viver de acordo com o padrão que estas pessoas querem que você viva, você pode até ter momentos felizes, mas você não será feliz. Não há felicidade no pecado. Não há deleite verdadeiro onde você se rende, se capitule a todas as paixões carnais. Você pode ter momentos de grande euforia, mas quando colocar a cabeça no travesseiro, a dor, a culpa, a vergonha, a angústia tomará conta da sua vida. Você quer ser feliz? Segundo conselho para você ser feliz. Olha comigo o versículo 2. Você é feliz por aquilo que você faz. Antes o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Quando você vai para a palavra de Deus, você vai encontrar princípios, normas, preceitos que vão levar você a Jesus, a fonte das águas vivas. Ele sim tem para você vida maiúscula, superlativa, abundante, eterna. Ele sim vai trazer ao seu coração uma alegria indizível e cheia de glória. Ele vai dar para você aquela paz que excede todo entendimento. É na palavra de Deus que o salmista chegou a dizer que é mais valorosa do que muito ouro depurado e mais deliciosa do que o mel e o destilar dos favos. Mas eu não estou falando apenas de você ler ou decorar ou você mesmo parar e saber de cor vários textos. Isso é importante, isso é fundamental. Mas é quando você para para ler, para meditar, para ruminar, para mastigar, para se deliciar, para se deleitar na palavra de Deus e colocá-la em prática na sua vida. É quando você anda de acordo com a vontade de Deus, obedecendo aos preceitos de Deus, é que você então encontra a fonte inesgotável da verdadeira felicidade. Como eu posso ser feliz? Terceiro princípio. Primeiro, você é feliz por aquilo que você evita. Segundo, você é feliz por aquilo que você faz. Terceiro, você é feliz por quem você é. Olha comigo o verso 3. Ele é como a árvore plantada junto à corrente de águas, que no devido tempo dá o seu fruto, e cuja folhagem não murcha, e tudo quanto ele faz será bem sucedido. Veja que esta não é a árvore nativa nem silvestre. Esta não é a árvore que nasce e cresce por si mesma. Esta é uma árvore plantada num lugar especial, junto a correntes de águas. Esta é uma árvore que dá frutos nas estações próprias. Fruto do amor, da alegria, da paz, da bondade, da benignidade, da fidelidade, da mansidão, do domínio próprio. Esta árvore, mesmo nos períodos de seca severa, mantém sua beleza, sua folha não murcha, porque ela está plantada junto às correntes de águas, e estas correntes de águas falam do próprio Deus. E aí o texto diz, tudo quanto ele faz será bem sucedido. Tem êxito, tem vitória, tem bem-aventurança, tem paz, tem alegria, tem harmonia na alma, tem sossego na mente, tem descanso no coração. Então eu volto a perguntar, você é uma pessoa feliz? Verdadeiramente feliz? Hoje você pode conhecer essa verdadeira felicidade, afastando-se dos caminhos errados, tortuosos, sombrios e tenebrosos, meditando na palavra de Deus e frutificando para a glória de Deus. Eu vou orar com você.
E hoje você pode, em Jesus, descobrir esta verdadeira felicidade. Deus amado, eu te peço que tu abençoes as pessoas que estão aí nos acompanhando, nos assistindo, aplicando-lhes pela obra do Espírito Santo a tua palavra nestes corações. Assim oro, em nome de Jesus, a razão da nossa alegria. Amém. É, meu amado, ter você mais uma vez aqui. Reverendo Hernandes, que maravilha, né, saber que de fato nós podemos experimentar dessa verdadeira alegria, né? Amém. Que só tem aquele que tem Jesus no seu coração, já dizia verdade. Um cântico antigo, né? E a gente se alegra com essa possibilidade de ouvir a respeito disso todas as manhãs de sábado. Amém. Aqui no nosso programa Verdade e Vida. E você que tem nos acompanhado o programa Verdade e Vida, nós gostaríamos de presentear você. Entre em contato conosco, basta você mandar um WhatsApp para o nosso telefone, que é o código de área 11. O nosso telefone é o 947-18-9450, dizendo que você quer ganhar um presente do nosso programa, do programa Verdade e Vida, e a gente vai encaminhar para você aí na sua casa esse livro devocional Gotas de Esperança para a Alma, escrito pelo reverendo Hernandes Dias Lopes, com mensagens de fato de esperança para a sua vida, para a sua família, para o seu coração, para todos os dias do ano, uma maneira de te auxiliar em meio à jornada, à caminhada do dia a dia, em meio aos desafios que você tem enfrentado, para que você possa ter essa mesma convicção de que essa verdadeira alegria, paz que excede todo entendimento, você só pode ter em um genuíno relacionamento com Jesus, o Deus encarnado, aquele que entrou na história para nos trazer para um relacionamento real, de volta a esse relacionamento com o Criador. Não é mesmo, reverendo Hernandes? Exatamente. Jesus é a fonte desta verdadeira Amém. Felicidade. Que, né? Que coisa boa, né? É conhecer a Jesus. É verdade. Ser conhecido por Ele, sobretudo, e amado por Ele. Isso, de fato, traz alegria plena ao nosso coração. Pois bem, este é o programa Verdade e Vida, que tem o propósito de levar a você, todo sábado, uma palavra de esperança. O programa está encerrando, mas nós voltaremos, se Deus quiser, no próximo sábado, neste mesmo horário, nesta mesma emissora. Um grande abraço e até lá, se Deus quiser.